Você sabia que o ar-condicionado do avião não é só para te deixar com frio? Existe uma razão científica por trás desse geladinho. Durante o voo, a pressão dentro da cabine não é a mesma do nível do mar. A 13.000 metros de altura, a pressão é equivalente à de 2.500 metros, o que diminui o oxigênio disponível e torna o corpo mais sensível. E é aí que o ar frio entra. Ele ajuda a diminuir os sintomas causados pela queda de pressão, evitando que você passe mal ou desmaie. A temperatura interna do avião fica entre 22 graus Celsius e 24 graus Celsius. Mas como você está sentado o tempo todo, acaba sentindo mais frio. Por isso, a dica é mexer as articulações e, claro, levar um casaco.